O que é que tá acontecendo, hein? Ai, eu preciso do meu saco mágico de presentes! Ah, me tirei daqui! Que é isso? Que é isso? O meu saco de presentes mágico! O Gilman matou você, me dá um carrinho! Qual é o problema? Crianças amam carrinhos! Eu não tenho carteira de motorista ainda. E agora, o que é que eu faço? O presente desse ano era um avião. Você não vai embora que me dá o presente que eu quero. Desde que essa criança nasceu, não tem sido nada fácil ser Papai Noel. Mas você tem slime. Slime? Acerta meu presente, aí você vai sair limpinho daqui. E se eu errar? Eu aperto esse botão. E aí, já sei. Banho de slime. Isso aí. E agora? O que será que essa criança quer de presente de Natal? Já sei! Será que é um dinossauro de brinquedo? Ah! Será que é um brinquedo do Homem-Aranha? Eu já posso abrir meu presente? Eu não posso errar! Já sei! Vem cá, Luke! Deixa eu encostar no seu presente! Prontinho! Pode abrir o seu presente! Deu certo! Ai, foi por pouco. Preciso brincar com meu novo amigo. Luke, me tira daqui, Luke! Luke, não me deixa aqui preso, Luke!
barulho foi esse? Dê para as crianças de presente um boneco do Lucas Neto, da Gi ou da Jessie. Yeah! Você assistiu Lucas Toon. Agora, se inscreve no canal Lucas Toon e mostra a Lucas Toon para os seus amigos e amigas. Aqui, você pode viver o seu sonho.